E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com o Lego Batman 3 Beyond Gotham. Como eu havia prometido a vocês aí, vamos fazer aí mostrar os personagens das DLCs, né? Já fizemos aí dos personagens do modo história normal. Agora vamos fazer das DLCs, beleza? Vamos entrar aqui, ó. São 70 personagens, se eu estou certo. Esses dois aqui, muitas pessoas falam que faltam eles para mim descobrir, mas isso aqui é para personalizar, não é personagem, né? Então, só explicando aí. Vamos pegar primeiro aqui, ó, Faora. Galera, já também pedindo para vocês aí deixar um like bem grande para nós aí, beleza? Vamos bater uma meta aí de 50 likes aí para ajudar o canal, tá certo? Que é muito bom aí para divulgação. Por favor aí, galera, ajuda a gente mesmo aí, que é muito bom, tá certo? Vamos aí, Faora. Vamos ver o que ela faz aqui. Apertando o X aqui, ela dá um soquinho no chão. Ela faz um. Sai um rainho ali, né? Alguma coisa. O B tem a visão de calor, né? Olha lá, coitada da. Esqueci o nome dessa mocinha aqui. Deixa eu ver aqui o nome dela. É a chama destemida, isso mesmo. Coitada da chama destemida, né? Olha lá, visão de calor. Que mais que ela tem? Nada. Ela voa. Deixa eu ver se ela voa. Isso, ela voa também, ó. Não vou aprofundar muito não, que a gente já sabe quanto que voa aí, né? E é bem bonita também a personagem. Quase caiu ali, ficou meio desequilibrado. Deixa eu ver. Vai cair. Legal também, é uma personagem bonita. Vamos para próximo aí, né? Aqui agora o General Zod. Olha o cardinal dele, cara, ó. Eita. Bravão, e voa também. Que é lá do planeta do Superman lá, né? Vê, dá um so... Nossa, dá um chute? Deixa eu ver. Vai dar um stun cruzado. Chutou. Ele chuta, velho. Que louco. Chuta. Vamos ver agora. Ó, oh, louco, mano. Tem a visão de calor também. Olha lá, coitada da mina ali. É, bicho, é meio cabreiro também. Sabe, é do mal também, né? Que é o quê? General Zod, vamos ver se dá um murro no chão aqui. Também sai alguma coisa ali. Ó, oh. Ó, oh, é marrento. Nossa, flutua. Eita, acho que não tem mais nada, só isso mesmo. Vamos lá para o próximo então. Próximo é o Jor-El, o pai do Kal-El, né, que é o Superman. Aí ele já tem uma arma ali que dispara um laser, né? Deve ser mesmo o material do que ele solta, que os outros soltam pelos olhos. Mas que tem lá também tem um calor aqui, né? Um laser também calor. É parecido com a da visão de calor, né? Que mais? Vamos dar uma porrada no chão aqui também, mesma coisa. Dá um soco. Só não chuta, né? Também voa. Ah, não voa não? Não, ele não voa não, cara. Olha lá. Eita, essa é nova. Isso aí eu não sabia não, pegou de surpresa. Um personagem também muito bonito. Vamos pro próximo aí. Kellex. Esse aqui é o robozinho que ajuda ele lá em cima, lá, né? O que você tem aí? Solta ali um laser, né? Um laser não, um negócio, sei lá, um congelante, não sei. Um raio ali, né? Também tem. E tem um sensor. Beleza. Não tem mais nada? Eu, cara, mudei pra ela aqui de novo. Dá uma cacetada no chão, vê. Olha lá. E voa? Não, não voa. Fica pulando ali. Parece um pula-pula. Não é, tem muita coisa não, beleza. Lara Vorhan. Lara Vorhan, que acho que é a mãe do Superman do Kal-El. O que você tem aqui? Solta um laser também. Tem a visão de calor. O laser, né, que sai da pistola, não sai dos olhos. O que ela faz? Dá um soco no chão aí, mas não faz nada, não sai barulho, não sai nenhum raio. Ó, tem um golpe mais forte que o dos caras. E voa não? Não, não voa. Ela não voa, né? Beleza. Vamos para o próximo personagem. Super-Homem, Homem de Aço. Que é o verdadeiro, né? Esse que lógico que voa, né? Olha lá. Com certeza voa. Tem aqui uma visão. Ah, tá. Um raio congelante, um super sopro, né? Super sopro. Normal. Visão de calor. Legal também. Um soco no chão ali já é mais forte, né? Opa, voou. Toma. É, também é o de sempre aí que a gente já conhece. Legal. Vamos para o próximo. Thorhan.
Porra, então, nossa, ah, é a mesma coisa. A visão de calor, provavelmente. Deixa eu ver. Aí tem também. O que mais tem? Dá um soco duplo. Bem rápido. Voa. Também voa, né? Beleza. E é só isso que faz. Beleza, vamos lá pro próximo. Agente Zod. Que é a agente lá dele lá, né? Do General Zod, do mal. Tem também a mesma coisa que eles. E tem um soco também, vamos ver o que ele faz com ela. Também dá um soco também aí, não chuta. Voa, não voa. Também não tem muita coisa também. Vamos lá então pro próximo. Batman Azrael. Azrael, difícil falar, hein? O que que ele faz? O que ele tem? Cadê a chama destemida? Ele solta um raio ali, ó. Peraí. Um laser, né? Eu volto. Ele solta um. Ah, é um batarangue, na realidade, né? Batarangue, baterangue, como queiram falar aí. Tem vários tipos de jeito de falar. Eu não sei qual que é o certo. Ah, nossa! Um laser aqui monstruoso, cara. Ó. Ô louco, deixa eu ver de perto. Caramba, velho. Os cara é fera, hein? Ó. Muito louco, muito louco. E voa também? Pelo jeito voa, né? Ou não? Não voa, cara. Tem uma asa ali só de enfeite. Também tem um soquinho aqui. Chute. Cara, que bonito esse raio aqui, meu. Que ele solta, hein? Isso, é potente mesmo, ó. Que legal. Legal, cara. Bonito esse personagem aqui, hein? Vamos lá pro próximo, então. Batman, o Bravo e o Audaz. O que você faz, cara? Também tem um batarangue ali, né? Não vai disparar, que acho que não vai acertar ela aqui. Mas é o de céu mesmo dos outros, né? Não faz nada apertando o B. Aí voa também. Voa, deixa eu ver o que mais que tem. Nossa, dá um soco tipo um. Olha lá, ele eletrocuta o outro ali, legal. Cara, mas ele não tem mais nada. Tem mais nada, velho. Só isso mesmo. Mas é, ó, card bravo. Mas beleza, vamos lá pro próximo. Próximo, Batman ou Cavaleiro das Trevas. Esse aqui é monstro, hein? É um dos Big Lego, né? Ó. Praticamente é igual a todos os grandões aí, né? Um socão bravo ali. Nossa, coitada. Que é isso aqui, é pra defender? Apertando o B, ele faz isso aqui. Vamos ver, peraí. É, aperta o B, ele faz isso aqui, ó. Mas não solta nada, né? Beleza. Não voa, né? Lógico, Batman não voa. É, não tem muita coisa não, mas é um personagem bonito, cara. Ó, tamanhão, bravão. Legal. Vamos pro próximo. Próximo é Batman Detetive Comics 27. O que que ele faz? Deixa eu ver, cadê a chama? Aqui é certo aí. Olha só, nossa, que foda. Não consegue nem segurar o negócio dela. Solta um laser ali, né? Na pistolinha que ele tem. Tem um sensor. Sensor verde. O que mais você faz, brother? Oi, sensor não. Deixa eu passar pra pronto. Aqui, deixa eu dar uma porrada aqui. Nossa, também dá um choque também quando pula. Não voa, lógico. É, personagem aí também interessante. Vamos pro próximo. Batman Gotham by Gaslight, não sei, Gaslight, sei lá, Gotham by Gaslight, não sei pronunciar, não sei inglês. O que que você faz, cara? Vamos ver. Tem o Batarangue, faz nada aqui. Tem um sensor, que sensor bonito. Mas da hora, hein? Branco, forte, legal, cara. Deixa eu ver de novo. Olha que legal. Fica meio preto e branco, né? Meio do passado, sei lá, daquele filme de preto e branco. Vamos ver, dá um soco aqui no chão também, dá aquele choque lá. Ah, coitada, deixa eu ver, já ficou louquinho lá. Nossa, quebrou. Beleza, não tem muita coisa também não. Personagem legal também. Bora pro próximo. Batman, Tropa do Sinestro. Ah, esse aqui também é bonito, hein, ó. Vamos ver, solta um esqueminha ali, vamos ver se ele solta aranha, alguma coisa igual o Sinestro. Ó, tem uma aranhona, cara. Que legal, mano. Deixa eu ver. Ó. Só que não faz nada de perto, de longe. Ah, agora sim. Que da hora, cara. Vamos mais perto aqui, vamos ver.
Ô, louco, legal, cara. Tem também o laser, né? Sai do anel ali. Da hora. E voa também? Boa. Ele voa lá. Legal. Tem mais nada? Vamos para o próximo aí. Próximo e último, né? Batman Vampiro. Batman Vampiro. Olha a cara dele, cara. Os olhos são vermelhos, mano. Tem um batarangue também. Que isso? Tem pra esconder? Defesa? Olha lá. Que legal. A cara, escondendo a cara ali, será que é por causa do sol pra defender? Não sei. Que legal, cara. Mas não tem mais nada aí, né? Não, beleza. Então vamos. É, acho que eu vou encerrar por aqui, galera. Vou dividir em vários vídeos também para não ficar muito comprido, né? Ah, ele também tem um choque aqui, galera. Com um soquinho. Vou dividir em vários vídeos aí, tá certo? Para não ficar muito comprido, né? Então vou fazer 15 agora aqui, depois a gente faz o resto. Então se você gostou, favorite o vídeo aí, deixe seu comentário. Compartilhe nas redes sociais aí da sua preferência aí. Você ainda que não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!